tá aqui. Acho que há para os pão de carne, não é? That's why we're speaking all over in English, too. There's nothing wrong with that. None of us went to the bilingual program anyway, which is great. It's even better. Viva Portugal! E agora a seguir, a banda de inspeção vai para o hino americano. E a Ana vai cantar o hino americano também. Thank you very much. I will first introduce some of my colleagues that are here with me from the city government. Former Mayor, City Councilor Rita Mercier. Yeah. Former Mayor and City Councilor Armin Mercier. Yeah. We also have from the Lowell National Historical Park, Mehmet Ali. We also have some former office holders here, former Lowell School Committee man, Joe Mendonca. Have it make Lowell the very special place that it is. People that came here, whether from Portugal or the Azores, have become really an important part of the fabric of this city. We know you came here to work, to practice your religion, to raise your families, and in that, you've made the city a much better place, you've made your community a better place, and you've made this country a better place. I want to thank all the Portuguese Americans for your contribution to this city. Which is the highest representative of the Portuguese government on Massachusetts, the Honorable Manuela Baixo. Let's give her a big hand of applause. She deserves it for all the work she does. Thank you. Bom dia. Hoje está um dia...
dele luminoso. É a terceira vez que eu venho aqui à Câmara de Lowell. A primeira vez estava um calor de morrer, a segunda vez estava um frio de morrer e hoje está excepcional. Eu acho que a organização se empenhou realmente a trazer um bom dia hoje. Muita, muita gente como eu nunca... Ah, muito bem, muito bem. Well, first of all, I would like to thank Mr. Mayor for allowing us to share our National Day, our national culture and heritage with you, with Lowell, the communities in Lowell. Also to Mrs. Rita Mercier, because she marched with us, and she does it again and again and again, under the sun, under the rain, whatever. Thank you so much for coming and for opening the doors to the Portuguese community. Por me terem convidado para vir aqui hoje, para organizarem esta cerimónia tão importante para a comunidade portuguesa. Gostava de agradecer à Ana Silva, a linda voz que Deus lhe deu e que ela tão bem usa em benefício e em prol de Portugal. Uma grande salva de palmas. Gostava também de agradecer à banda do Espírito Santo Lowell, tão afinada, tão bonita, tão elegante. E estes dias de Portugal não têm a cor e a graça sem uma. Não há cassetes, não há CDs, não há altas tecnologias que possam substituir the real thing, as nossas bandas, as nossas filarmónicas. E esta tradição que eu já vejo que está a passar para as novas gerações, que eu vejo muita gente joga na banda de Santa... do Espírito Santo Lowell. De maneira com uma grande salva de palmas para a banda de Lowell. Estejam sempre connosco, Unidos da América. This individual has been teaching Sunday school to a lot of your children. And the Portuguese American Center thought that she was well deserving of receiving the award this year. It is my pleasure to introduce to you an old friend of mine, an old colleague at Sunday School at St. Anthony's Parish, Gloria Freitas Parker. Do Dia de Portugal enche-me de honra e orgulho. Celebrar Portugal é o mesmo que recordar todo o seu historial dos descobrimentos, navegadores, poetas e escritores e, enfim, lembrar a todos os portugueses de que as suas origens estão cheias de raízes culturais para que as gerações atuais e os futuros tenham sempre em mente. Nunca deixar passar esta e outras datas sem que passem as celebrações. Hoje é a forma mais nobre de mostrar ao mundo quem são os portugueses e o país que somos. Despeço-me de todos com um beijinho de amizade. Viva Portugal! As pessoas que estão aqui presentes terem-nos acompanhado aqui até ao City Hall para estas cerimónias. On behalf of Portuguese American Center, I would like to thank everyone for coming down to participate on these ceremonies. And I also invite everyone present for the usual food and beverage at the Portuguese Club, 59 Charles Street. Eu também queria, portanto, dizer em português que depois das cerimónias temos o habitual comida e bebida para toda a gente que está aqui presente. Thank you all for coming. Thank you, obrigado a todos por terem vindo.
trabalhos desta nossa portuguesa neste dia de Portugal. Obrigado.